amigos, vamos a mais uma videoaula. Hoje vou fazer a videoaula da música O Último Adeus do Trio Parada Dura. Um modão aí do Trio Parada Dura, né? Muito conhecido aí, né? O pessoal pediu aí, a gente tá trazendo essa moda aí pra vocês, ok? Então vamos à videoaula de hoje. Tá, a videoaula desta música original, né? O Último Adeus do Trio Parada Dura, né? Começa aqui, então, é feito no tom de Si maior, né? Muitas músicas a gente muda para um tom mais... mais fácil, né? Para facilitar. Mas essa música, um cliente pediu para mim fazer original, então tô fazendo ela no tom original e decidi compartilhar aí com vocês aqui no YouTube. Então, ela começa aqui, dessa forma aqui, ó. Esse dedo aqui, né? Vou passar ela bem lentinha aqui para ser mais fácil de entender. Vamos por partes. A primeira parte, então, né? Começa aqui, ó. Terceira parte. Aí entra cantando. Esta última vez que me vejo. Eu vou mostrar aqui a mão esquerda. Ela pega o Si, Fá sustenido, pega o Si, o Fá sustenido, o Mi, né, que é a sequência do Si, né, essas três, e pega um Dó sustenido no meio aqui da música. Então ela começa já aqui, ó. Começa pelo Si, né? Si pego dessa forma aqui, nesses três dedos, Fá sustenido aqui, Mi aqui, Dó sustenido aqui. Fica tudo um próximo do outro, né? Depois você olha com calma as notas que eu pego aqui, pode fazer, dá pra fazer bem legal. Então começando pelo Si, né? Ó, foi pro Dó sustenido, Fá sustenido, Si. Fá sustenido, Si. Entra cantando. Esta é a última vez que vejo. Somente vim dizer adeus e partir. Ok. Só seguir passo a passo, dá pra aprender bem legal, ok? Então, esta é a videoaula de hoje.